Deixei que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado porque se tratava de minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim, e nessa noite resolveu dar fim na sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, e se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre mariposas que fazem ponto naquele lugar. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei a esposa em mulher da rua, na mais nova damação de cristal. A casa noturna, boate falar, lugar de má fama, com as portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém nessa noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado porque se tratava de minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim, e nessa noite resolveu dar o fim na sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, isso na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre mariposas que fazem ponto naquele lugar. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei a esposa